sombra de um adeus se instala. Você se vira e perde um posto da memória. Cheio. Um toque. Ainda fios de cabelo na escova em cima da cama. Enquanto alguém guarda suas chaves e sai batendo a porta, percebo que aquele alguém que guarda suas chaves e sai batendo a porta sou eu. Em seguida fiz as malas e me pus a correr pelo metrô, com os pés que pareciam enlarguecer a cada passar. Eu estava com pressa. Eu passei a noite a imaginar barulhos de trem. Há algum tempo me veio uma imagem de uma criança, ou melhor, uma jovem. Ontem, pela primeira vez, eu a vi claramente. Ela está sentada em uma escrivaninha toda branca, fazendo anotações em seu diário. Eu até me atrevo a balbuciar algumas de suas palavras. Estamos no ano de 1939. É uma sexta-feira à tarde. Quando eu olho pela janela, eu já consigo ver os primeiros aviões cruzarem o céu. A guerra começou. Entrar em nossa cidade sem explicar nada. Só para mostrar quem era, reunir em praça pública os cinco filhos de uma mesma família que morava ao lado de minha casa. Obrigaram a cavar trincheiras. Quando ficou pronto, atiraram e jogaram os cadáveres para dentro. Jamais esquecerei o choro de seus pais. Esse maldito lamento ecoou por muito tempo no meu ouvido. É uma coisa terrível. Tudo parece tão ávido, confuso a me cegar, rasgar as roupas, as rugas, com os olhos ardendo e grudados, vejo aqueles mesmos pés que eles, trazidos por amores e dores. Às vezes o vagão parece estar mais claro. Às vezes parece estar mais escuro.
mas sempre no mesmo tom. Eu passo a noite imaginar barulhos de trem, em sonhos que se repetem, em trilhos intermináveis. As pessoas amontoadas na frente da igreja tentavam pacificamente atravessar o rio pela ponte. Atiraram nelas. Quem atirou? Como e por quê? Uma menina, uma estudante de medicina, foi morta. O seu sangue escorreu pela ponte. Mas minutos antes, ela olhou para mim e disse simplesmente: "Moço! Moço! Estamos mesmo próximos ao aeroporto daqui?" "Sim, menina. Estamos." "Mas é horrível. Horrível! É horrível, porque aqui ninguém está normal, nada está normal. As pessoas estavam todas reunidas na frente da igreja, a padaria estava destruída, nós estávamos a TV na frente da entrada para saber de outras notícias. Nos escondemos nos porões, que ainda restavam. Eu estou desesperado. A guerra começou. Paz agora! Parece que vão atacar de vez nossa região. Pararam de atirar. Bato na madeira o mais forte possível. Para que não recomecem. Os tiros e as bombas. Estou muito alto, as janelas estreitas.
com a voz macia, com a voz macia, ela me disse: você tem que viver! Você tem que viver! Eu plantei uma árvore, eu não quero que ela seque. Salve-se, minha criança! Salve-se! Você ainda é tão jovem. Salve-se, minha criança. Você ainda é tão jovem. Todos esperavam voltar para casa.
Incomoda o fato de saber que essa porta nunca mais abrirá. Veja. Nenhum é igual. Todos são diferentes. Todos ainda esperam por alguém. Quando abrir uma das inúmeras valas, ao verificar o que ainda restava de tantas pessoas, observava no bolso de todas elas ainda existiam suas chaves. Ainda esperava voltar para suas casas. Incomoda o fato de saber que uma chave, uma porta nunca mais abrirá. Veja, todas elas são diferentes. Nenhuma é igual à outra. Todo ainda espera por alguém. Quando abriram uma das inúmeras valas, ao verificar que ainda restaram tantas pessoas, notaram que nos bolsos de todos ainda estavam fechados. Ainda esperavam voltar para suas casas. Me incomoda o fato de saber que uma porta nunca mais abrirá. Veja que todas são diferentes, nenhuma é igual a outra. Todas elas esperam por alguém. Quando abriram uma das inúmeras valas, ao verificar que ainda restavam de tantas pessoas, notavam que seus bolsos ainda estavam fechados. Esperavam voltar para suas casas. Incomoda-me o fato de saber que uma porta nunca mais abrirá. Veja, todas são diferentes. Nenhuma é igual a outra. Todas ainda esperam por alguém. Quando abriram uma das inúmeras valas, ao verificar o que restavam nos bolsos de tantas pessoas, perceberam que nos seus bolsos ainda restavam suas chaves. Incomoda o fato de saber que uma porta nunca mais abrirá. Percebam que todas elas são diferentes, que nenhuma é igual à outra. Incomoda mais ainda, saber que todos nós ainda esperamos por alguém. Todos ainda esperamos por alguém. Todos ainda esperamos por alguém. Sim, nós todos ainda esperamos por alguém. Meu amor, para nós não ser agitado.
missão. Maravilhosa. Nós dois, em uma noite chuvosa, debaixo de uma árvore em uma planície africana, nós juramos amor à terra. Aquela noite juramos amor eterno. E desde aquele momento, daquele exato momento, quando eu escuto segundo, vivendo em curtas parcelas de tempo, esgotando segundo.
Minha mãe. Minha mãe. Às vezes, quando eu lembro que a sua dor era tão grande que a minha salvação parecia insuficiente. Não tinha forças para mais do que isso. Não tinha forças. Mas a senhora teve. Já daqui, antes que aconteça algum desastre. Se eles aparecerem, o que vamos dizer? Como você quer morrer? Como um judeu? Ou como um homem? Saia já daqui! São restos dos livros sagrados dos judeus. As páginas foram queimadas. Sobraram essas rodinhas presas em uma tábua que nós adaptamos para parecer um carrinho. Eu fiquei apavorada, mas me mantive imóvel. Eu não conseguia me mexer. As sagradas escrituras do meu povo estavam ali, rolando no chão daquela cozinha suja.
podia fazer nada. À noite eu mal pude dormir, pensando no meu futuro. Pensando na minha mãe. Minha mãe. Eu nunca mais a vi. Eu nunca soube porque ela não pulou comigo. Eu ouvi dizer vagamente que pouco tempo depois ela teria tentado a fuga. Mas que foi fuzilado. Eu nunca soube a verdade. Às vezes, quando lembro, imagino que a dor era tão grande que a minha salvação parecia insuficiente. Não tinha forças para mais do que isso. Depois de tudo, pulei do trem e abandonei minha mãe. E até hoje eu não entendo como eu pude fazer aquilo. Até hoje eu não entendo como eu pude fazer aquilo.